Santa Páscoa. Hoje. Pode ver. Ah, fica lá. Ah, fica lá. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cristo ressuscitou verdadeiramente. Aleluia. Aleluia. Nosso Senhor abençoe esta casa e todos quantos nela habitam. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Pai, eu queria que me vendesse, se faz favor, aquela cruz. Thank you.